Atenção, participantes da bateria das 14 horas e 30 minutos, comparecer à recepção. Atenção, Gabriel Ferrinho, que apareceu aqui na... Atenção, Secretaria do Cartódromo, Aldeia da Serra, comparecer aqui na mesa de transmissão. Atenção, responsável pela gerência do Cartódromo Internacional Aldeia da Serra, comparecer com urgência aqui na mesa de transmissão. Atenção, categoria cadete, direção de prova de carro, pista molhada. Então, a utilização dos pneus será pneu de chuva. Atenção, preparadores, categoria cadete, direção de prova, declara corrida com pista molhada, utilização de pneus de chuva.
2 horas e 30 minutos, comparecerá a terceira.